O homicídio ocorreu por volta das 10h30 da noite deste último domingo na rua Floriano Peixoto, com a 18 do bairro São Félix. A vítima foi atingida por um disparo de arma de fogo na cabeça. O SAMU prestou os primeiros socorros, porém ele não resistiu e morreu no caminho do hospital. Ele foi identificado como José Roberto dos Santos Júnior, de 19 anos. Segundo a família, ele era usuário, praticava roubos e já vinha sendo ameaçado. Porém, não souberam informar à polícia quem são os autores das ameaças. Ali no bairro São Félix, nós, pelo serviço de inteligência, buscou que dois motoqueiros se aproximavam de uma vítima em motocicleta que estava pedalando. Ao se aproximar, tanto da frente como de trás, efetuaram vários disparos em que pegou nessa vítima que estava de bicicleta. Então, veio a óbito após o SAMU ser chamado para fazer a intervenção, mas veio a óbito no local. E lá foi identificado um tiro na nuca e dois tiros nas costas. Percebendo a dinâmica do serviço de inteligência, foi levado em conta que aquela vítima tinha algumas passagens pela polícia, era usuário de droga, de entorpecente, bem como familiares falaram que a vítima, semanas passada, teria sido ameaçado por terceiros que eles não quiseram identificar o nome. Portanto, nós tivemos essa negativa já em 2022, buscando também trabalhar o CVLI de maneira mais dinâmica, através da missão de proteger e servir a sociedade, através do 4º Batalhão de Polícia Militar. E, lamentavelmente, na última madrugada, mais um caso. Então, fechamos 2021 com homicídios, reabrimos 2022 com outro homicídio. Em ambos os casos, ao que tudo indica, foram execuções. Ambas as vítimas, segundo os levantamentos iniciais, já tinham envolvimento com o crime. A gente acredita também, pela forma como se deram esses dois homicídios, pode ter uma motivação, pode ser relacionada a esse envolvimento deles com o crime. De toda forma, a Polícia Civil trabalha para chegar aos autores. O inquérito policial foi instaurado, foram instaurados ambos os inquéritos. No 2º Distrito Policial, serão coordenados, comandados pela delegada Sandra, que é uma delegada, embora jovem, muito competente, que tem feito um bom trabalho à frente do 2º DP de Balsas. Sob a supervisão da Delegacia Regional, nós sempre tratamos de acompanhar de perto o trabalho desenvolvido pelas unidades que nos são subordinadas, prestando auxílio, compartilhando a nossa experiência nas investigações também, de modo que a gente acredita que tem tudo para chegar na autoria do fato, né, na autoria dos dois crimes e na prisão desses responsáveis. Para o ano que se inicia, a Polícia Civil prepara e planeja abrir uma delegacia de investigação de homicídios em Balsas, que irá ajudar principalmente a ter uma maior celeridade nas investigações e na hora de solucionar crimes de homicídio. Há diversos níveis de responsabilidade, né? A melhoria do trabalho, da prestação de trabalho da Polícia Civil, depende do aproveitamento dos poucos recursos que nós temos. Isso cabe a nós aqui, maximizar o aproveitamento dos recursos, mas também precisamos de investimentos, precisamos de mais policiais, precisamos de núcleo de perícia, e são investimentos, são providências que fogem da alçada do delegado regional. Então, tem que torcer para que a gente receba o reforço da nossa equipe e trabalhar com aquilo que me é disponível. Nesse sentido, já estamos providenciando a instalação de uma delegacia de homicídios aqui na cidade. Ela será comandada pelo delegado David Passada. Ele vai ser removido da delegacia de Loreto. Loreto, a gente compreende que, obviamente, embora a população mereça ali o trabalho, mereça um delegado de polícia na cidade, a demanda do número de homicídios que tem em Balsas é muito maior do que a demanda daquela cidade. Entre o ponto que eu te falei, maximizar o aproveitamento dos recursos. Então optamos em, tendo cobertor curto, descobrir Loreto, lamentavelmente, para que a gente tenha mais um bom profissional aqui na linha de frente da investigação dos crimes de homicídio. A delegacia, ela não vai, obviamente, se iniciar a pleno vapor,
com todos os recursos materiais e pessoais necessários. Mas é o início. A gente vai regar essa planta para que ela cresça e aos poucos a gente vai buscar melhoria, vai buscar investimento para que cada vez mais se fortaleça a investigação dos crimes de homicídio, o combate às facções criminosas que atuam na cidade, que são as principais responsáveis por esses índices alarmantes de homicídios que tem nessa cidade aqui.